Pra gente começar essa festa, vamos todo mundo comigo fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! Parabéns, Celestina, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas para ela, pessoal. Quem está te dando esse presente, minha amiga, com muito amor e muito carinho, merece uma salva de palmas. E é uma galerinha. Palmas para os filhos! Palmas para os netos! Palmas para os bisnetos! E como eu vou contar com a participação de todos, palmas para a galera! Minha amiga Celestina, antes de começar essa homenagem para você, eu vou te falar uma coisinha, e de verdade, é de coração, e é o que eu acredito. Vou até pertinho de você. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, a primeira reação que as pessoas têm é olhar para mim, pro meu carro, pra pessoa que tá recebendo a homenagem, e as pessoas pensam assim: meu Deus, que mico. Que vergonha se eu recebo um negócio desse, eu mato. E por aí vai. Mas uma coisa é fato. A diferença, minha amiga, é que esse tipo de homenagem não é qualquer mulher que recebe. Esse tipo de homenagem que recebe é a mulher. Esse tipo de homenagem, uma mulher para receber tem que ser muito amada, especial, diferenciada. Geralmente as pessoas, quando olham um carro de loucura de amor e pensam que é mico, minha amiga, eu sempre digo que não é a loucura de amor que é mico. Quem pode transformar, digamos assim, esse momento em um momento extremamente constrangedor é a forma como as pessoas da homenagem vão entregar esse presente para você. E eu queria que você ficasse mais juntinho da Celestina, pessoal. Bem juntinho, eu quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. E eu sempre costumo dizer o seguinte, minha amiga: você quer saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe? Pergunte para o filho que não pode receber esse abraço. Ele vai te falar o valor e a falta que faz. Existem filhos que só dão valor à mãe quando a mãe não está mais do lado, o que não é o teu caso. Para muita gente que olha esse tipo de homenagem e pensa que é mico, eu sempre digo que mico é não ter ninguém para amar. Porque esse tipo de homenagem só realmente família bem estruturada tem o privilégio de receber. Porque é o tipo do presente que vai ficar para sempre, guardado e eternizado no seu coração e na memória de todos os presentes. Por isso, minha amiga, parabéns por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Pode bater palma que a nossa homenageada merece, merece mesmo aí, galera. Dela, mas junta bem todo mundo. Mensagem, receba essa mensagem com muito carinho, porque ela é pra você. Existem pessoas que olhamos e logo entendemos que há algo diferente com elas. Isso acontece com você. Há no seu olhar algo que encanta e tranquiliza. Pra falar a verdade, você mais parece um anjo. Você tem uma alegria que contagia, um estado de espírito que inibe qualquer tristeza. Mas o que mais me encanta é a grandeza do seu coração. Parece que é do tamanho do mundo. Sabe de uma coisa? Talvez você seja mesmo um desses anjos que de vez em quando Deus permite a eles darem um passeio na Terra. E com esse seu jeito de envolver as pessoas, de se preocupar em ajudar a todos e nunca demonstrar nenhuma decepção com qualquer pessoa ao seu redor. Quanta capacidade de amar e compreender o próximo. Você está fazendo aniversário e o seu presente só pode ser toda a felicidade do mundo. Porque anjo
só pode vir aqui para ser feliz. Parabéns e feliz aniversário. Uma salva de palmas para o nosso homenageado, pessoal. E a dedicação para te dar esse presente, minha amiga, ela foi tão intensa, foi tão especial, que agora você vai receber uma mensagem em nome de toda a sua família para você. Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e aborrecendo em outras. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Uma salva de palmas para a nossa homenageada. Minha amiga, agora eu vou te mostrar o quanto essa galera te ama. Quer ver? Todo mundo com as mãos para cima aí, galera. E quem souber, solta a voz. Balança os braços assim, ó. Eu quero ouvir as vozes de vocês. Solta a voz, família. Quero ouvir. Eu tenho tanto pra lhe falar. Quero ouvir vocês. Mas com palavras não sei dizer. Cantando com o coração, quero ouvir. Como é grande o meu amor. Tá lindo. Balançando os braços pra ficar bonito. E não há nada pra comparar. Quero ouvir vocês. Para poder lhe explicar. Só você. Como é grande o meu amor. Uma salva de palmas para nossa homenageada, pessoal. E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, ela foi tão especial, que eu tenho um recadinho para você. Eu não ia falar, minha amiga, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, eu vou falar. Uma das coisas mais legais que eu achei quando a Franciele me chamou, cadê a Fran? Uma salva de palmas, pessoal! Uma das coisas mais legais que eu achei quando a Franciele me chamou foi não ficar falando o nome das pessoas que vão te dar esse presente, porque esse presente é de todo mundo que tá aí. Eu acho que só esse pequeno gesto já mostra a força da palavra família na sua vida. Parabéns de verdade. E eu tenho um recadinho pra você. Pode ir, parceiro. Vai que passa. Só ir reto. Esse é o presente que você ama. Chegou! Quando pensamos em te dar esse presente, a nossa ideia não foi fazer você se sentir a mulher mais envergonhada da Zona Leste. Muito pelo contrário. Nós queremos sim que você sinta-se a mulher mais amada do universo. E essa foi a forma que encontramos para te dar um presente que ficasse para sempre, guardado em seu coração e na memória de todos. Obrigado por ser assim, do jeito que você é. Mãe, amiga, parceira, confidente. Uma mulher mais que especial. E uma mulher especial merece uma homenagem especial. Essa foi a forma que encontramos para te dizer feliz aniversário. Amamos você. Pode bater palma que merece mesmo.
Queria chamar minha amiga Franciele aqui. Vem cá, França. A salva de palmas! Aqui do meu ladinho, Fran. Não tava combinado, né? Faço do meu ladinho. Não importa se é um discurso, não importa se são três palavras, mas olha para esse presente que a vida te deu e fala o que vem do coração. Vou te dar uma moral, quer ver? Palmas pra Franciele! Muita saúde e muitos anos de vida. Vai lá e dá um beijo nesse presente que a vida te deu. Pode bater palma que merece, merece mesmo. Coisa boa, muito bom. Eu deixo o microfone aberto para quem quiser vir aqui desejar um feliz aniversário para a nossa homenageada. Peraí. Amor, Deus te ama. Jesus te ama. Aê. Pode bater palma aí, galera. Mas também, ó. Eu vou chamar o parceiro aqui que tava tomando danoninho. Não é como você falou, mano. Chota aqui, chota aqui. Como é que você chama? Anderson. Palmas pro Anderson. Fala parabéns. Parabéns, meu avô. Aê, garoto. Vai lá dar um abraço na avó. Vai dar um abraço gostoso na avó lá, meu querido. Queria chamar o parceiro que tava chamando todo mundo de puxar saco aqui. Vem cá, meu querido. Agora todo mundo, puxa saco! Puxa saco! Representa. Vó, eu te amo, a senhora já sabe. A senhora é minha madrinha, minha avó, minha mãe, minha segunda mãe, a senhora que me criou, eu te amo, pela senhora eu faço de tudo, passo por cima de todo mundo, eu te amo. Aê, garoto, pode bater palma aí. Ai, coisa boa. Eu queria chamar esse parceiro que foi tomar um danoninho com você, de azul aí. Eu? É. Vem cá, meu amigo. Vai, tomar! Danoninho de morango. Mãe, é um prazer estar aqui hoje, certo? Homenageando a senhora. Muitos anos de vida. A senhora merece. Vai dar um abraço bem gostoso nessa mãe. Pode bater palma que merece mesmo. Família, eu queria que vocês ficassem juntinho. Eu vi que vocês dispersaram aí. Junta mais aí, junta mais. Todo mundo bem juntinho. Todo mundo bem juntinho. Eu vou passar o microfone para um cara aqui que tem cara de rico. Família sou eu. Ali é rico, ali é rico. Ali atrás é rico. Vai, fazer drama, fala logo. Fala logo. É, hoje a gente tem muito o que falar. A nossa origem está aqui. Agradeço a Deus por esse momento. E compartilhar com todos vocês. Eu amo minha avó de coração, como amo minha mãe também. E qualquer pessoa que estão aqui, como meus irmãos, meus tios, minha tia, quem não está presente também, eu acho que o que vale é o momento. É isso aí, vó. Parabéns pra você. Vai chegar no 100, hein? Pode bater palma aí, pessoal. Junta mais aí, galera. Junta mais aí. Eu queria chamar essa mocinha aqui. Vem cá, minha amiga. Passava de palma. Um presente. Mãe, a única coisa que eu tenho pra falar é que eu te amo muito. Sou a melhor mãe do mundo. Pode bater palma que merece. Eu queria falar. Não, galera, junta mais aí, junta mais. Eu sei que eu sou chato, mas eu vou explicar. Eu vou explicar por que eu tô pedindo pra todo mundo ficar bem juntinho. É que esse vídeo amanhã vai estar no YouTube e no Face. Vocês vão estar famosinhos. Eu queria que viesse um bisneto agora aqui. Pelo menos um. Vem, minha amiga, representa. Vem cá, uma salva de palmas. Minha amiga, ser bisneto é um privilégio. E privilégio de poucos, pode acreditar. Como é que você chama? Emily. Palmas pra Emily.
Emily, eu vou te dar o microfone e você fala o que você quiser, tá bom? Palmas pra Emily! Cris, eu te amo! Aê! Eu acho que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso, vocês não acham? Uma salva de palmas pra nossa homenageada! Queria que você agradecesse esse presente, meu amor. Olha, eu amo você todos, meus filhos, netos e netos. Todo amor, até a minha vida. Eu te amo, todos os netos, filhos, nora. Pode bater palma que merece, merece mesmo. Ah, que coisa boa. Minha amiga, eu acho que você... Eu acho que você tem os maiores patrimônios que um ser humano pode ter, que é a força da palavra, a força da palavra família na sua vida. E isso não tem preço. E nesse momento, galera, um por um de vocês, cumprimentando a Celestina, bora cumprimentar a nossa homenageada, galera. Todo mundo bem juntinho da Celestina ainda, porque não acabou não, galera. Eu quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. E quem souber, solta a voz aí, galera! Eu quero ouvir! Mais uma vez. Mais uma vez! E agora sim, pessoal, bora cumprimentar a nossa homenageada aí. Quem não cumprimentou, vamos cumprimentar a Celestina. Eu quero ouvir. Amiga, por ser tão amada, merecedora dessa homenagem, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. Quero agradecer a você, Fran, em nome de toda a família. Obrigado por me dar a honra e o privilégio de estar aqui. Sei que você ficou fuçando uma cacetada de loucura de amor aí e confiou na gente essa missão de alguma forma transformar esse carinho, respeito e amor em algo visual. Obrigado de verdade por me dar esse privilégio. E para encerrar essa homenagem, um abraço de
família na Celestina!